Já banhei aqui rapidinho, né, pra vocês. Ó, e eu banhei de roupa mesmo. Quer dizer, não banho de roupa. Ó, eita, sai. Eu botei uma blusa logo, né, pra mostrar pra vocês. Agora eu vou botar um short preto, né, porque tá muito calor. Deixa eu desligar ali. Peraí. Vamos lá, vou botar um short aqui. Short preto. Deixa eu ver. Você não tá por não. Deixa eu ver. Esse aqui tá bom, né, gente? Eu vou tirar essa flor da minha cabeça, né, gente? Que não pode, né, ficar no meu rosto. Ah, gente, tem que tirar o cabelo. Ah, meu Deus do céu. Vamos escolher outro cabelo, então. Cabelo liso. Vamos botar esse aqui, não. Será que fica bonito, gente? Loira pratão. Acho que eu vou deixar... Deixa eu ver. Esse aqui, não. Esse aqui. Pronto, gente, já botei. Agora vamos lá pra... Ai, meu Deus do céu. Eu esqueci que eu tenho que botar a casa preta. Pronto, gente. Agora nós vamos comer uma coisa preta, né? Será que tem, gente, no Brookhaven? Ai, meu Deus. Não tá abrindo o outro lado, gente. Ah, agora abriu. E só tem um chocolate. Oh, chocolate não. Ai, gente, chocolate também, né? Mas eu vou comer primeiro o sorvete, mas não vou comer a outra parte. Só a parte do chocolate preto. Já comi, agora eu vou comer um pouco de chocolate. Eita, gente, não tem em casa. Então eu vou sair para poder comprar, né? E um carro preto. Então, gente, já volto. Quando eu chegar, eu mostro pra vocês.